Por que a missa tradicional latina? Por que não a nova missa? A missa tradicional, 2000 anos de uso venerável, provada e verdadeira. A missa nova, fabricada em 1969, experimental. A missa tradicional, claramente um sacrifício, um altar, um sacerdote. A missa nova, claramente uma refeição, uma mesa. A missa tradicional, centrada em Deus, estruturada para a reverência. A missa nova, centrada no homem, estrutura vaga, um convite ao abuso. A missa tradicional, inteiramente católica, una, santa, católica e apostólica. A missa nova, meio protestante, carece de todas as quatro marcas. A missa tradicional, codificada no Concílio de Trento por um Papa Santo, Papa São Pio V. A missa nova, artificialmente arranjada, com a aprovação de 6 ministros protestantes. A missa tradicional, fecunda, multidões de santos, mártires, vocações religiosas. A missa nova, infecunda, seminários vazios, declínio na assistência à missa, deserções em massa. A missa tradicional, nunca revogada pela Santa Madre Igreja. Na bula Quo Primum, do Papa São Pio V, de 19 de julho de 1570, diz: Com este nosso decreto, a valer na perpetuidade, determinamos e ordenamos que nunca será nada acrescentado, omitido ou alterado neste missal. A missa nova, uma experiência que falhou. Max Turian, ministro protestante de Taizé, disse: Com a nova liturgia, as comunidades não católicas poderão celebrar a ceia do Senhor com as mesmas preces da Igreja Católica. Professor protestante de Teologia Dogmática de Estrasburgo, M.G. Siegwald, disse: Na missa renovada, não há nada que possa transtornar o protestante evangélico. A missa de todos os tempos, desaprovada pela maioria dos bispos, mas aprovada por Roma. A Sagrada Congregação do Clero, Roma, 11 de janeiro de 1984. A Sua Eminência Cardeal Ode. Peço a Vossa Eminência o favor de mandar para mim e minha família uma carta com a informação que me transmitiu pelo telefone, isto é, que estamos a cumprir a nossa obrigação relativa à missa dominical ao assistirmos à Santa Missa na capela de São Michel de Arcangel, a qual se encontra sob as ordens do arcebispo Lefebvre. Senhora Bárbara Keenan, Holbrook, Nova York, 17 de março de 1984, responde: O cardeal Ode. Excelentíssima Senhora Keenan, agradeço a carta de Vossa Excelência de 11 de janeiro. De acordo com o novo Código de Lei Canônica, a obrigação de assistir à missa cumpre-se sempre que se celebra a missa conforme a um rito católico, tanto no próprio dia de obrigação ou na véspera. Cânone 1248.1. Espero assim ter resolvido as suas dúvidas. Entretanto, envio à senhora e às pessoas de sua família a minha bênção, desejando-lhe as graças mais prediletas de Deus. Assinado, Cardeal Ode. Sagrada Congregação do Divino Culto Roma, 3 de outubro de 1984. O Sumo Pontífice concede aos bispos diocesanos a faculdade de usar um indulto
pelo qual os sacerdotes e fiéis possam celebrar a missa de acordo com a edição 1962 do Missal Romano, a missa tradicional latina. O Papa concede este indulto como sinal da sua preocupação por todos os seus filhos. Assinado Arcebispo Augustin Mayer, pró-prefeito, Bispo Virgílio Noé, secretário. "62 razões por que, em consciência, não podemos assistir à nova missa, também conhecida por missa de Paulo VI, Novus Ordo, nova liturgia, seja no vernáculo ou em latim, com o sacerdote de frente ao povo ou o tabernáculo. Assim, pelas mesmas razões, aderimos fielmente à missa tradicional, também conhecida por missa tridentina, missa latina antiga, missal romano, missal do Papa São Pio V, missa de sempre. Baseado nas 60 razões expostas por 25 padres diocesanos da Diocese de Campos, Brasil. 1. Porque a nova missa não é uma profissão inequívoca de fé católica, como a missa tradicional, é ambígua e protestante. Portanto, dado que rezamos de acordo com o que cremos, é natural que não possamos rezar com a missa nova na maneira protestante e ainda crer como católicos. 2. Porque as mudanças não foram apenas pequenas, mas de fato envolvem uma renovação fundamental, uma mudança total, uma nova criação. Monsenhor Bunini, coautor da Missa Nova. 3. Porque a Missa Nova nos leva a pensar que as verdades podem ser alteradas ou ignoradas sem infidelidade para com aquele sagrado depósito da doutrina ao qual a fé católica se encontra eternamente ligada. 4. Porque a Missa Nova representa um afastamento acentuado da teologia católica da missa tal qual foi formulada na sessão 22 do Concílio de Trento, o qual, ao estabelecer os cânones, forneceu uma barreira insuperável contra qualquer heresia que atacasse a integridade do magistério. 5. Porque a diferença entre as duas missas não reside simplesmente numa questão de mero pormenor ou apenas uma modificação de cerimônia, mas tudo que é de valor perene recebe apenas um lugar de menor importância na missa nova, mesmo que subsista. 6. Porque reformas recentes têm mostrado plenamente que novas mudanças na liturgia não podem levar a nada, exceto a um completo desnorteamento dos fiéis, que já evidenciam sinais de ânsia e afrouxamento de fé. 7. Porque em tempos de confusão tais como os que agora vivemos, somos guiados pelas palavras do nosso Senhor. Pelos seus frutos os conhecereis. Os frutos na Missa Nova são: descida de 30% na assistência à missa de domingo nos Estados Unidos, New York Times, 24/5/75. Declínio de 43% na França, Cardeal Marte. Declínio de 50% na Holanda, New York Times, 5/1/76. 8. Porque entre os melhores elementos do clero, o resultado prático da Missa Nova é uma agonia de consciência. 9. Porque em menos de 7 anos, após a introdução da Missa Nova, o número de sacerdotes no mundo diminuiu de 413.438 a 243.307, em quase 50%, estatística da Santa Sé. 10. Porque as razões pastorais que são aduzidas em apoio de tão grave ruptura com a tradição
não nos parecem adequadas. 11. Porque a missa nova não manifesta fé na real presença do nosso Senhor. A missa tradicional manifesta inequivocamente. 12. Porque a missa nova confunde a real presença de Cristo na Eucaristia com sua presença mística entre nós, aproximando-se à doutrina protestante. 13. Porque a missa nova torna indistinta o que deveria ser uma diferença bem definida entre o sacerdócio hierárquico e o sacerdócio comum do povo, tal como faz o protestantismo. 14. Porque a missa nova favorece a teoria herética, que é a fé do povo, e não as palavras do sacerdote, que torna presente Cristo na Eucaristia. 15. Porque a inserção da prece dos fiéis luterana na missa nova acompanha e expõe o erro protestante de todas as pessoas serem sacerdotes. 16. Porque a missa nova elimina o confiteor do sacerdote, tornando-o coletivo com o povo, deste modo, promovendo a recusa de Lutero em aceitar o preceito católico que o sacerdote é juiz, testemunha e intercessor com Deus. 17. Porque a missa nova dá-nos a entender que o povo concelebra com o sacerdote, o que vai contra a teologia católica. 18. Porque 6 ministros protestantes colaboraram na confecção da missa nova. 19. Porque da mesma maneira que Lutero eliminou o ofertório, visto que muito claramente exprimiu o caráter sacrificial e propiciatório da missa, igualmente a missa nova cancelou, reduzindo-o a uma mera preparação das oferendas. 20. Porque uma parte importante da teologia católica foi afastada a fim de permitir aos protestantes, embora mantendo a sua antipatia pela verdadeira Igreja Católica Romana, utilizar o texto da Missa Nova sem dificuldade. O ministro protestante Turim disse que um fruto da Missa Nova será talvez que as comunidades não católicas poderão celebrar a Ceia do Senhor enquanto empregarem as mesmas preces que as da Igreja Católica. Lacroix, 30/4/69. 21. Porque a maneira narrativa da consagração na Missa Nova infere que é apenas in memoriam e não um verdadeiro sacrifício, tese protestante. 22. Porque através de omissões graves, a Missa Nova leva-nos a crer que é somente uma refeição, doutrina protestante, e não um sacrifício pela remissão dos pecados, doutrina católica. 23. Porque tais mudanças como mesa em vez de altar, o sacerdote enfrentando o povo em vez do tabernáculo, comunhão na mão, etc., dão ênfase a doutrinas protestantes. A missa é apenas uma refeição, o sacerdote somente um presidente da Assembleia, e etc. 24. Porque os próprios protestantes têm dito que as novas preces católicas da Eucaristia abandonaram a falsa perspectiva de um sacrifício oferecido a Deus. Lacroix, 10/12/69. 25. Porque enfrentamos um dilema. Ou ficamos protestantizados por assistirmos à Missa Nova, ou preservamos a nossa fé católica, aderindo fielmente à missa tradicional de todos os tempos. 26. Porque a Missa Nova foi idealizada de acordo com a definição protestante da missa. A Ceia do Senhor, ou missa, é uma sagrada sinaxe, ou assembleia do povo de Deus, que se reúne sob a presidência do sacerdote, a fim de celebrar o memorial do Senhor. Para 7, introde ao novo missal, definido a Missa Nova, 6/4/69. 27. Porque por meio de ambiguidades,
A missa nova pretende agradar aos católicos, enquanto agrada aos protestantes. É, portanto, um instrumento de duas línguas e ofensivo a Deus, porque ele detesta qualquer espécie de hipocrisia. Malditos sejam os que de dupla língua, porque destroem a paz de muitos. Siraque 28:13. 28. Porque belos e familiares hinos católicos, que durante séculos inspiraram as pessoas, foram atirados para fora, sendo substituídos por novos hinos, com um sentimento fortemente protestante, assim reforçando ainda mais a impressão clara que não se assiste a uma função católica. 29. Porque a missa nova contém ambiguidades que sutilmente favorecem a heresia, sendo isso mais perigoso do que se fosse abertamente herética, dado que uma meia-heresia assemelha-se a uma meia-verdade. 30. Porque Cristo tem apenas uma esposa, a Igreja Católica, e o seu serviço de adoração não pode, ao mesmo tempo, servir também religiões que são inimigos dela. 31. Porque a Missa Nova acompanha a forma da Missa Herética Anglicana de Cranmer, e os métodos empregados para sua promoção seguem precisamente os métodos dos heréticos ingleses. 32. Porque a Santa Madre Igreja canonizou numerosos mártires ingleses que foram mortos porque recusaram participar numa missa como é a Missa Nova. 33. Porque protestantes que se converteram à fé católica ficam escandalizados quando veem que a Missa Nova é igual àquela em que participaram enquanto protestantes. Um deles, Julien Green, pergunta: por que convertermo-nos? 34. Porque estatística demonstra que houve um grande declínio nas conversões ao catolicismo após a introdução da Missa Nova. As conversões que tinham atingido 100 mil por ano nos Estados Unidos diminuíram até menos de 10 mil. 35. Porque a missa tradicional forjou muitos santos. Inúmeros santos foram alimentados por ela com a devida piedade para com Deus. Papa Paulo VI, Missale Romano. 36. Porque a natureza da Missa Nova é tal que facilita profanações da Sagrada Eucaristia, ocorrendo estas com uma frequência que com a missa tradicional era inconcebível. 37. Porque a Missa Nova, não obstante as aparências, veicula uma nova fé e não a fé católica. Veicula o modernismo e acompanha exatamente as táticas do modernismo, utilizando uma terminologia vaga a fim de insinuar e fazer progredir o erro. 38. Porque introduzindo variações opcionais, a Missa Nova mina a unidade da liturgia, sendo cada sacerdote suscetível de se desviar de acordo com seus caprichos sob o disfarce de criatividade. 39. Porque muitos bons teólogos, canonistas e sacerdotes católicos não aceitam a Missa Nova, afirmando que não são capazes de celebrá-la em boa consciência. 40. Porque a Missa Nova eliminou tais coisas como genuflexões, ficam apenas 3, purificação dos dedos do sacerdote no cálice, nenhum contato profano dos dedos do sacerdote após a consagração, pedra do altar e relíquias sagradas, 3 toalhas de altar, reduzidos a somente 1, tudo servindo apenas para salientar quão ultrajantemente a fé no dogma da real presença é implicitamente repudiada. 41. Porque a missa tradicional, enriquecida e madurecida por séculos de sagrada tradição, foi codificada e não inventada por um papa que era um santo, Pio V, enquanto a Missa Nova
foi artificialmente fabricada. 42. Porque os erros da Missa Nova, acentuados na versão vernacular, estão mesmo presentes no texto latino da Missa Nova. 43. Porque a Missa Nova, com a sua ambiguidade e permissividade, expõe-nos à ira de Deus, porque facilita o risco de celebrações inválidas. Consagração, validamente, os sacerdotes num futuro próximo, que não receberam a formação tradicional e que fiam no Novus Ordo com a intenção de fazer o que a Igreja faz, são-nos lícitas certas dúvidas. 44. Porque a abolição da missa tradicional lembra-nos da profecia de Daniel 8:12. E foi-lhe dado poder contra o sacrifício perpétuo por causa dos pecados do povo. E a observação de Santo Afonso de Ligório, que sendo a missa a melhor e mais bela coisa que existe na Igreja aqui na Terra, o diabo sempre se esforçou, através de hereges, de privar-nos dela. 45. Porque nos lugares onde a missa tradicional é mantida, a fé e o fervor do povo são maiores, enquanto o contrário, verifica-se onde reina a missa nova. Relatório sobre a missa, Diocese de Campos, Roma, Buenos Aires, 69881. 46. Porque junto com a missa nova, há uma nova catequese, uma nova moralidade, novas preces, novas ideias, um novo calendário, em suma, uma nova igreja, uma total revolução da antiga. A reforma litúrgica, não se enganem, eis onde começa a renovação. Monsenhor Dier, arcebispo de Birmingham, porta-voz do sínodo episcopal. 47. Porque a própria beleza intrínseca da missa tradicional atrai almas, enquanto a missa nova, na falta de qualquer atrativo próprio, tem que inventar novidades e diversões a fim de apelar ao povo. 48. Porque a missa nova incorpora numerosos erros condenados pelo Papa São Pio V no Concílio de Trento. Missa inteiramente em vernáculo, as palavras de consagração ditas em voz alta, etc. Vide condenação do sínodo jansenista de Pistoia. E erros condenados pelo Papa Pio XII. Altar em forma de mesa. Vide Mediator Dei. 49. Porque a Missa Nova quer transformar a Igreja Católica numa Igreja Nova e Ecumênica, que abranja todas as ideologias, todas as religiões, certas e erradas, verdade e error. Objetivo A, muito ansiado pelos inimigos da Igreja Católica. 50. Porque a Missa Nova, ao renovar as saudações e a bênção final, quando o sacerdote celebra sozinho, mostra uma falta de crença na comunhão dos santos. 51. Porque o altar e tabernáculo agora se encontram separados, assinalando deste modo uma divisão entre Cristo e o seu sacerdote. E sacrifício no altar, de Cristo na sua real presença no tabernáculo, duas coisas que, pela própria natureza, devem ficar juntas. Pio 12. 52. Porque a Missa Nova já não constitui um culto vertical do homem a Deus, mas um culto horizontal entre os homens. 53. Porque a Missa Nova, embora pareça conformar-se às provisões do Concílio II, na realidade se opõe às suas instruções, dado que o concílio proclamou o desejo de conservar e promover o rito tradicional. 54. Porque a missa latina tradicional do Papa São Pio V nunca foi legalmente revogada e, portanto, permanece um autêntico rito da Igreja Católica, por meio da qual os católicos podem cumprir a sua obrigação dominical. 55. Porque o Papa São Pio V
concedeu um indulto perpétuo, válido para sempre, para se celebrar a missa tradicional, livre e licitamente, sem escrúpulo de consciência, sentença ou censura. Bula papal quo primum. 56. Porque o próprio Papa Paulo VI, ao promulgar a Missa Nova, declarou que o rito em si não é uma definição dogmática. 19/11/69. 57. Porque o Papa Paulo VI, quando lhe perguntou o cardeal Renan, da Inglaterra, se revogava ou proibia a Missa Tridentina, respondeu: não é a minha intenção de proibir absolutamente a Missa Tridentina. 58. Por quê? No libera nos da Missa Nova, a Santíssima Virgem, os apóstolos e todos os santos já não são mencionados. A ela e a eles, assim, já não se pede a intercessão, mesmo em tempo de perigo. 59. Porque em nenhuma das três novas preces eucarísticas da Missa Nova existe referência alguma ao estado de sofrimento dos que faleceram e nenhuma há possibilidade de um particular memento, assim minando a fé na natureza redentora do sacrifício. 60. Porque muito embora reconheçamos a autoridade suprema do Santo Padre no seu governo universal da Santa Madre Igreja, sabemos que mesmo esta autoridade não nos pode impor uma prática que é tão claramente contra a fé, uma missa que é equívoca e favorecedora de heresia, por isso desagradável a Deus. 61. Porque, como consta no Concílio Vaticano I, não se prometeu aos sucessores de Pedro o Espírito Santo, a fim de que pela sua revelação pudessem fazer uma nova doutrina, mas sim a fim de que com seu auxílio pudessem inviolavelmente manter e fielmente expor a revelação ou o depósito da fé entregue através dos apóstolos. DS 3070. 62. Porque a heresia, ou qualquer coisa que favoreça a heresia, não pode constituir matéria de obediência. A obediência fica ao serviço da fé, e não é a fé que fica ao serviço da obediência. No caso precedente, então, deve-se obedecer antes a Deus que aos homens. Atos dos Apóstolos 5:29.